lá. Vou passar o café. Tá janta? Mas esse tempo nem sei se eu vou lavar mais. Vou passar isso só aqui, só aqui, só lá. A Lúcia já tá lavada. Agora passa o café, né? Já nesse café aqui fora. Na minha garrafa. Agora eu vou colocar só esse prato. Deixa eu ver.
Pus o café aqui. Já tá quase fervendo. Já tá fervendo. Vai tocar o fogo aqui.